Extraordinário dia sobrenaturais. Estou de volta para mais uma super live das 5 horas e 57 minutos. E hoje o tema da nossa live é como criar uma empresa multimilionária. Esse é o tema da live de hoje. Bora, Patrícia Lima, diretamente de Paris. Em Paris já é 11 horas e 4 minutos da manhã. Bora, Jefferson. Bora, Igor Gomes. Bora, Saturno. Bonjour, bonjour, bonjour. Olha o Igor aí, quase nos 5 quilômetros. Ó, o tema de hoje é como criar uma empresa multimilionária. Multimilionária. Ai, que maravilha! Estamos de volta nas lives das 5h57. E já não nos chamamos mais de embaixadores, agora nós somos os sobrenaturais. Fala pra mim de onde você está me assistindo, senhoras e senhores. Faltam apenas 3 dias para a imersão Negócios Milionários. Ó, onde nós vamos aprender como fazer de 10 mil a 1 milhão de reais por mês através de leilão, loteamento, importação, mentoria e time de vendas. E meus amigos, rapaz, vou te falar, tá muito legal aqui a expectativa. Araras, Canudos, Bahia, Uberlândia, Macapá. Bora, Claudinha. Bora, Davi. Sejam todos muito bem-vindos. Fala para mim de onde vocês estão me assistindo. Já vou falando para vocês aqui o seguinte, ó. Rodrigo Pacheco, qual o doutorzão aí do nosso Mastermind, presente na área. Ele que é do Rio Grande do Sul. Jéssica Muniz está por aí também. Bora, falem para mim de onde vocês estão me assistindo. Desejo para vocês um dia extraordinário. E desejo que você, Rafael, desejo que você, Rodrigo, desejo que você, Fernanda Dias, personal trainer, desejo que você, Giovanni de Piracicaba, resolva fazer do dia de hoje um dia extraordinário. Fazer do dia de hoje um dia extraordinário. Quem decide fazer de hoje um dia extraordinário, um dia sobrenatural? Eu desejo para vocês que estão aqui um dia sobrenatural. Quem decide fazer de hoje um dia sobrenatural, escreva aqui para mim assim, ó, eu decido. Bora, quero ver. Escreva aqui, eu decido. Vai. Eu decido. Ó, bora lá. Tema. Vou colocar aqui, ó. Três passos para criar uma empresa extraordinária. Opa, a galera tá decidida. Boa. Já está sendo. Maravilha, Patrícia. É isso aí, querida. É essa mentalidade. É o seguinte, pega papel e caneta que eu vou te ensinar. É como criar uma empresa multimilionária. Vou pedir uma coisa antes para você. Manda essa live aqui pelo menos para 21 pessoas. Vamos para cima e vai que dá. Bora? Mandar para 21 pessoas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pronto, mandei para 21 pessoas. Quero que você mande também aí. Para 21 pessoas, vai. Quem mandar para 21 pessoas, fala para mim assim: decolei 21 para eu poder te agradecer. Querido, a primeira coisa que eu quero que você analise para criar uma empresa multimilionária é a primeira coisa que eu quero que você. Obrigado, Patrícia, diretamente de Paris, decolando para 21 pessoas. Obrigado. A primeira coisa que eu quero que você analise, observe, é o mercado. É o tamanho do mercado onde sua empresa vai atuar. Anota aí,
tamanho do mercado. Tamanho do mercado. Anota para mim aí. Essa live aqui, pode ter certeza, vai curar muita gente, vai fazer com que muita gente abrace mercados novos, abrace oportunidades que vocês não estavam vendo. Primeira coisa, tamanho do mercado. Só para você ter uma ideia. Se você vai para o mercado de leilão, você vai perceber que no ano passado nós tivemos quase 300 bilhões em oportunidades ofertadas. Quase 300 bilhões. Isso nós estamos falando apenas de mercado brasileiro. Olha só. Estamos falando apenas, Daiane Reis, de mercado brasileiro. Olha isso, André Leão. Quase 300 bilhões em oportunidades. Imóveis que foram colocados à disposição para serem arrematados. Vocês têm ideia do que é isso? Agora, detalhe. Dos 300 bilhões colocados à disposição, colocados, ofertados em leilão, apenas, escuta isso que eu vou te falar agora, apenas 15% foi arrematado. O resto, por um motivo ou outro, deu leilão negativo. As oportunidades não foram aproveitadas. Então, deixa eu te explicar uma coisa. Igor, Emerson, Carlos, inclusive, falem para mim qual que é a empresa de vocês. Querido, leilão tem um tamanho trilionário. Leilão tem um tamanho trilionário. Não é nem bilionário, é um tamanho trilionário. É um mercado extraordinário. Se você monta uma empresa nesse mercado, a sua chance de criar uma empresa multimilionária, Almir, de criar uma empresa multimilionária, Railane, já você já larga na frente de quando você cria uma empresa num mercado que está destruído, num mercado que, de repente, já passou o hype. Sacou? E detalhe, tá crescendo, Paulo? Demais. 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 Se você tiver 1 bilhão e você falar assim, cara, eu vou aproveitar todas as oportunidades do Brasil em leilão, você não faz nem cócegas nesse mercado. Porque só no ano passado foram 300 bi ofertados. Se ligou no movimento? Então, você que está me assistindo agora, escuta o que eu estou te falando. Tamanho do mercado importa. Bruna Fernandes? Olha aí, tamanho do mercado importa. Entenderam a ideia? Então, o seu mercado, onde você atua, é um mercado poderoso ou é um mercado fraco? Outro exemplo, o mercado imobiliário, senhores. O mercado de parcelamento do solo. Quando se trata de parcelamento do solo, observa o que eu vou te falar agora. E aí a gente fala de desmembramento, fala em loteamento, a gente fala em desdobro, desmembramento tanto urbano como rural, loteamento tanto urbano como rural, loteamento aberto, loteamento fechado. Estamos falando de outro mercado absolutamente extraordinário. Se você falar só em parcelamento do solo e você virar um incorporador para você fazer loteamentos abertos ou fechados, para você fazer desmembramentos urbanos, desmembramentos rurais, acredite, querido, acredite, você entrou em outro mercado bilionário. Só para você ter ideia, 65 municípios, 65 cidades fizeram um levantamento aqui sobre parcelamento do solo, olha isso, Ellen Lúcia,
E ficou comprovado, o Taina Loyola, que o mercado do parcelamento do solo, vocês conhecem mais como loteamento, né? Mas a expressão mais correta é parcelamento do solo, que envolve desmembramento, que envolve loteamento, que envolve desdobro. Comprovado o seguinte: em 2019, 65 cidades, em apenas 65 cidades de São Paulo, movimentou-se 4 bilhões nesse mercado. Em 2020, movimentou-se 8. Em 2021, movimentou-se 18. Em 2022, 26 bilhões. E 2023, ainda mais. Então, mercado também multibilionário. Mercado também multibilionário. Consegue compreender? Então, você que está me assistindo agora, Natália Gadelha, Jéssica Feliz ou Adriana Alecrim, pega papel, pega caneta e vá anotando isso. Porque você vai ter coisa aqui que você não tem no MBA. Presta atenção. Saudade de você, ô Tainã. Tainã Loyola. Você é frequentador assíduo da live da 557 que não tava rolando. Para o Francinete. Então, primeiro passo para você criar uma empresa multibilionária: você entrar no mercado multibilionário. Olha isso. Primeiro passo para criar uma empresa multimilionária. Anota para você olhar com essa perspectiva. Entrar no mercado multibilionário. Entrar no mercado multibilionário. Porque observe, querido, se eu vendo na internet uma mentoria acima de 3 mil, 4 mil, 5 mil reais, isso já é considerado um ticket alto, um preço alto. Agora, no, se eu estou vendendo uma casa por 150 mil, isso é considerado casa popular. Isso é considerado casa de pobre. Você entende a parada? Então, assim, o ticket baixo do mercado imobiliário, olha isso, Rafael. Olha isso, Raquel. O ticket baixo do mercado imobiliário, ele é infinitamente mais alto do que o ticket alto do mercado de mentoria. Olha que interessante isso. Olha que interessante. Então, a depender do mercado que você tiver, você tem infinitamente mais chance de prosperar. Se ligou? Então, querido, primeira coisa, eu quero que você, para criar uma empresa multimilionária, eu quero que você, crie uma empresa e entre em um mercado multibilionário. Multibilionário. Entrar no mercado multibilionário. Quem quer criar uma empresa multimilionária, escreva assim, ó, eu, só para eu saber que você quer mesmo. Vamos sobrenaturais, vamos sobrenaturais, vamos sobrenaturais. Tô vendo que você tá aí na portaria, né, Rodrigo? Mas pede pro pessoal vir aqui. Tô dentro da Ferrari aqui, do lado de fora da minha casa. Dá pra sair agora que eu tô fazendo a live. Então, querido, primeira coisa, entrar no mercado multibilionário. Você ligou? Então, você quer ver outro mercado multibilionário? É o mercado da importação. É o mercado da importação. Ah, e antes de mercado da importação, se liga, observe. Um dos mercados que eu estou, onde eu tenho empresa, é no mercado imobiliário. No mercado imobiliário, observe, um único negócio, ó, o único negócio que nós estamos fazendo esse ano, ele tem um volume de vendas de 120 milhões de reais. 120 milhões de reais. Deixa eu liberar o Rodrigo ali na portaria. Olha, irmão, libera o Rodrigo lá pra mim, por favor. Obrigado. Se chegar o Enzo lá, você libera também. O Enzo, o Emerson. Show? Obrigado.
E Emerson? Então, observa uma coisa. Oportunidades, mercados bilionários. Se você entra no mercado bilionário, você tem uma chance maior de criar uma empresa milionária. E quando eu digo para você olhar para o mercado, eu não estou falando para você se preocupar com as notícias negativas que o pessoal fica trazendo muitas vezes aí nos jornais. Mas é para você ver o tamanho das oportunidades e não é para você virar um trabalhador, sacou? É para você criar uma empresa. É para você criar uma empresa e aproveitar as oportunidades ali. Não é para você ficar falando como vitimista sobre o mercado. Se ligou no movimento? Tudo bem. Segundo passo, gente, para criar uma empresa multimilionária. Primeiro é o mercado. Entrar no mercado multibilionário ou trilionário. Ok? Eu estava falando também do mercado de importação. Ó, você, sozinho na sua casa, eventualmente, você pode, aí da sua casa, fazer importação e vender no Brasil. Trazer um produto na China, num determinado valor, e vender pelo dobro. Ou às vezes o triplo, depende da quantidade de oferta desse produto que tem aqui no Brasil. É outro mercado que é trilionário. É um mercado, cara, assim, por qualquer perspectiva que você olha, é multibilionário. E na real mesmo, quando você pega o mercado inteiro, é trilionário. Então é outro mercado absolutamente poderoso. Então, se você que está me assistindo aqui estava pensando, você está sempre pensando a mesma coisa quanto à criação de negócio. Estou te dando três oportunidades aqui poderosas para você criar uma empresa multimilionária. Primeiro, no mercado de leilões. Segundo, mercado de parcelamento do solo, que você conhece mais como loteamento. Essa expressão não é muito correta para o todo, não. E quarto, no mundo dos leilões. Ok? O turismo, por exemplo, eu tenho uma mentorada que está aqui na live, a Patrícia Lima, ela mora na França e ela tem uma empresa que oportuniza eternização de momentos na França. Então você está na França com a sua família, você quer fazer um piquenique. Fala Ricardo Portes, fala Jéssica. Você está na França e você quer fazer um piquenique com a sua família em frente à Torre Eiffel e marcar esse momento para todo sempre, ter um álbum disso, tal, tarará, tará. Cara, ela cria essa possibilidade para você. Você quer renovar votos, por exemplo, eu levei o meu mastermind para França e para Inglaterra e nós estávamos num barco. No Rio Sena, um rio icônico, que fica em frente à Torre Eiffel. E em cima desse barco, com a Torre Eiffel de fundo, lá estava a Patrícia Lima eternizando o momento dos nossos membros do M7D. Inclusive, meu momento também. Eu renovei votos de casamento com a minha esposa, assim como várias pessoas do time. Então veja, o mercado de turismo também é um mercado multibilionário. É um mercado onde você pode ter uma empresa também que tem o potencial absurdo de se tornar multimilionário. Se ligou no movimento? Então, outro mercado multibilionário. E quando você for para a França, ó, pode seguir aí. Patrícia Lima, ela está aqui na live agora. Comenta aí, Patrícia. Pode seguir aí. Mesmo que você ainda não tenha ido, fala com ela que talvez você vai mudar o roteiro da sua viagem para ir para Paris, tamanhas experiências, tá?
Paris, aliás, é o lugar mais visitado, é a cidade mais visitada do mundo. Só nos últimos 2 anos eu fui 3 vezes, 3 ou 4 vezes, local espetacular. Só que quando você vai com uma pessoa que oportuniza experiências, como a Patrícia, como a Karine, que é guia lá, cara, é simplesmente sensacional. É, aumenta 10 vezes a experiência. Legal. Olha ali, ó. A Patrícia, ó. Essa conta é da mentoria, dos eventos, é piquenique em Paris. Tá vendo ali, ó? Siga os dois ali, gente. Tá vendo ali, ó? Cerimônia, cerimônias em Paris, piquenique em Paris, Patrícia Lima em Paris. Maravilha. Queridos, só o fato de você seguir, você já manda um recado pro seu subconsciente que você vai. Quem acredita que vai passar, que vai fazer renovação de votos em frente à Torre Eiffel, ou que vai se divertir em frente à Torre, em Paris, fala pra mim assim, ó, eu. Já vamos manifestar no universo. Bora. Já vamos manifestar no universo. Você fala que vai, cara, hoje mesmo você tem que ir atrás, você tem que ir em busca e tirar passaporte. Ó, quem não tem passaporte que vai tirar passaporte. Já fala também assim, ó. Quem vai tirar passaporte fala assim, eu vou. Eu gosto de já movimentar, cara, de começar mexendo nos seus sonhos. Logo cedo. Bora colocar pressão nessa parada aqui. Bora, energia. Bora, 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 bora. Falar que vai viajar e não se movimentar para tirar passaporte é conversa fiada. Se ligou no movimento? E o pessoal do meu master que tá aí, que ainda não tá fechado, tá Orlando. Bora pra Orlando. Dia 28 de março eu estarei em Orlando. Vamos pra cima. Tem vontade de viajar pros Estados Unidos? Tem. Já tem passaporte? Não. Não. Aí, ó, já peguei um aqui. Tem vontade de viajar? Tem, mas não tem passaporte. Aí tem que tirar o passaporte. Você tem que mandar mensagens para o universo, para o sobrenatural. Ontem nós começamos aqui o movimento. Ontem nós começamos o movimento aqui dos sobrenaturais. E eu vou te falar uma coisa. Você precisa mandar mensagens para o universo. Você precisa mandar mensagens, você precisa mandar recados e falar, Senhor, tô aqui disponível para o Senhor me abençoar. Porque o Senhor se levanta no trono para poder abençoar fulano de tal. Cadê o fulano? Tá dormindo. Cadê o fulano? Não apareceu. Cadê o fulano? Desistiu. Então, assim, você que está me assistindo agora, qual é o recado que você vai mandar para o universo? Como é que você vai provocar o seu milagre agora pela manhã? Como? Como você vai provocar o seu milagre agora de manhã? Paulo, já estou provocando estando aqui na live. Legal, top. Mas quais palavras que você vai mandar agora? Quais palavras, quais atitudes? O que você vai fazer agora de manhã? Fala para mim, o que você vai fazer agora de manhã que mostra para você mesmo que você avançou, que mostra para você mesmo que você está no outro patamar, que você está no outro nível? O que você vai fazer? Ei, o que você vai fazer agora de manhã? Fala para mim. O que você vai fazer agora de manhã que pode mudar completamente o jogo? O que você vai fazer? Fia 5, faça isso agora em 5, 4, 3, 2, 1. A Patrícia falou assim, eu já dei passagem para vir para cá e a pessoa não tinha passaporte, sendo que eu já tinha falado para tirar. Resultado, passei para outra pessoa que estava preparada. Então, assim, o sucesso é... Muitos definem como o encontro da preparação com a oportunidade. Ei, se prepara que a oportunidade vem. Se prepare que a oportunidade vem. Se prepare que a oportunidade vem. O Rodinei falou assim, fiz o passaporte semana passada. É sobre isso, cara. É sobre se movimentar. Se ligou no movimento? É sobre se movimentar. Uou! Bora movimentar, gente? Aliás, anota pra mim assim, ó. Movimento muda faturamento. Vai. Movimento
muda faturamento. De novo, movimento muda faturamento. Bora mandar essa live para 21 pessoas? A cada 10 minutos, você tem que mandar para 10 pessoas isso aqui. Bora? Bora multiplicar isso aqui. Vou mandar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, se a pessoa está dormindo, é o problema dela. Se a pessoa está dormindo, o problema é dela. Se a pessoa vem ou não, o problema é dela. Você tem que fazer a sua parte, sem depender da opinião dos outros. Paulo, eu não vou mandar porque a pessoa não vem. Não vou mandar porque a pessoa vai falar mal de mim. Cara, dane-se. Se ligou? Dane-se. Se movimente. A responsabilidade de se movimentar é sua. Assim como a responsabilidade de se movimentar, quando ela receber a mensagem, é dela também. Ok? Manda aí e fala assim, decolei 21. Saindo do salário para multiplicar minha riqueza. É isso aí, Roberto. Vai para cima. Já é meu 2024. Boa. Bora. Agora, segundo passo para criar uma empresa multibilionária, senhores. O primeiro é entrar no mercado multibilionário ou trilionário. O segundo é modelo de negócio milionário. Modelo de negócio milionário. Paulo, me fala, como assim criar um modelo de negócio milionário? Multimilionário. Presta atenção numa coisa, gente. Se uma mulher, já que a Natália Beauty continua em evidência, né? A Natália Beauty é conhecida como a mulher das sobrancelhas de 12 mil reais, né? O pessoal paga 12 mil reais para fazer a sobrancelha com ela. Isso assim, de forma simples falando, né? Que eu sei que não é isso. Gente, essa não é a realidade de todas as brasileiras, né? Ela consegue fazer isso, mas a grande verdade é que vocês pagam quanto para fazer a sobrancelha? 30 reais? 50 reais? Sem conto? Quanto você tá pagando, André? Eu não pago, não. Mas elas estão uns 300 reais. Só com sobrancelha? Só com a sobrancelha. Por mês? Não. Foi uma vez só também. Ah, tá, uma vez só, né? Quanto que é, meninas? Ali, ó, 25 reais. Foi? Minha esposa paga 100. Depende da micropigmentação e tal. Legal. Agora pensa comigo, ó. Vou te dar uma aula aqui poderosa pra mudar seu jogo. Vou te dar uma aula poderosa aqui. Faz as contas. Gente, é só fazer conta. Você tá no mercado e você é uma pessoa agora especializada em tirar, desenhar a sobrancelha. Você, com a força do seu braço, sem ninguém trabalhando para você, fazendo de uma em uma, ainda que você faça 6, 7, 8, 10 no dia, você acha que esse é um modelo de negócio multimilionário? Você trabalha sozinha, tirando, desenhando, não sei qual é a expressão mais elegante, né? Com mais brand, com sobrancelha. Você acha que esse é um modelo multimilionário? Você colocar a sua mão e você ir fazendo. Eu não estou dizendo que você não deva fazer. Saca? Mas esse não é um modelo de negócio multimilionário. Porque se você está colocando a sua mão lá na operação e você não tem outras pessoas para colocar para você, ou se você não está aqui no mercado online ensinando outras pessoas a fazerem, porque o modelo da Natália é multimilionário. Sacou a parada? O modelo dela é. Você ligou? Por quê? Porque é o mercado do ensino, não confunda. O mercado dela não é o de sobrancelha. O mercado dela é o de mentoria. É o de ensinar outras pessoas a terem a primeira profissão e é fantástico o que ela faz. Agora, eu estou falando de como criar uma empresa multimilionária. Só para criar uma empresa multimilionária, aí não faz sentido. Aí você tem que fazer o que a Natália está fazendo. Sacou? Aí você tem que fazer o que ela está fazendo.
Agora, lógico que é fantástico o que ela faz, porque ela ensina pessoas que não têm perspectiva, ou que têm, mas trabalharem com isso. E depois as pessoas podem evoluir. Nada de errado com isso. Aliás, muito, muito top. Sacou? A pessoa em uma semana, duas semanas, três semanas, já começa a ter uma renda bacana e depois vai subindo o jogo. Entende a parada? Agora, se você quer criar uma empresa multimilionária, esse não é o modelo. Por exemplo, aqui no meu condomínio, tem pessoas que cuidam dos jardins, tem pessoas que cuidam da piscina. O cara que vem aqui para poder limpar a piscina, o cara que vem aqui para poder cortar o jardim, se ele vai sempre fazer com as mãos dele, cara, esse não é um modelo multimilionário. Não tem como ficar multimilionário assim. Só se você for cortar a grama de alguém e o cara gostar de você e falar, cara, pronto, tá aqui, ó. Te dou R$1 milhão. Agora, na força do braço não vai. Agora, se você criar um negócio onde você tem várias pessoas que você contrata para... Várias pessoas que você contrata para fazer isso, ou se aqui no mercado da internet você ensina pessoas essa profissão, opa, aí você tem um modelo de negócio multimilionário. Você ligou? Fala pra mim aqui, gente. Quem quer bater o primeiro milhão? Fala assim, ó. Eu. Fala pra mim aí. Quem tá afim de bater o primeiro milhão? Só pra eu saber se eu tô falando da coisa certa por aqui. Então, modelo de negócio multimilionário. Analisa aí. É porque você precisa entender uma coisa, querido. Se você não multiplicar suas horas, você está fatalmente condenado a não fazer milhão. Você tem que aprender a multiplicar suas horas. Terceira coisa para criar uma empresa multimilionária é multiplicação de horas. Acordou, né, Paulo Coral? L. Peixoto. Ó, terceiro passo para criar uma empresa multimilionária é multiplicação de horas. Multiplicação de horas. Como é que é isso aí, Paulo? Me explica. Presta atenção, querido. Observa. Observa. Reinaldo Zanon, que estava em live aqui esses dias comigo, ele falou aqui, vocês ouviram? Eles ouviram aqui. Observe, querido. 3 mil franquias. Se o cara tem 3 mil franquias, é só você observar uma coisa. Ele tem 3 mil donos de empresa franqueados que estão gerando energia no negócio dele. Pensa, por exemplo, na Rinode. Isso aqui é aula pra gente grande. Pensa na Rinode. Pensa na Rinode. Olha a quantidade de vendedores que existem. Pensa na Herbalife. Olha a quantidade de pessoas que existem. O Fabinho falou assim, não estou conseguindo sozinho. Cara, a maioria das pessoas passa a vida inteira fazendo sozinho. A maioria das pessoas é assim. A vida inteira fazendo por conta própria. A vida inteira colocando apenas a energia dela. Sem brincadeira, o Dalila, Almeida, ou Simone, Eliane, aprendam uma coisa aqui nessa manhã. Grace Dias, se liga. Você deveria aprender a lidar com pessoas. Eu sei que muita gente aqui fala, cara, eu não aguento lidar com colaborador, eu não aguento lidar com vendedor, não adianta lidar com não sei o quê. Vai passar a vida inteira sofrendo, então. Vai passar a vida inteira sofrendo. Por quê? Porque você não vai conseguir multiplicar a sua energia. Porque mesmo que você venha que você esteja na internet e você multiplique as suas horas porque você consegue muitas automações, mesmo assim, cara, mesmo assim, querido, você vai precisar lidar com gente. Meu colega falou assim,
Mas os que investem na bolsa não investem sozinhos, investem quando eles não têm orientação. Quando eles não têm orientação, eles investem. Tem pessoas que são capazes, são autodidatas. Mas presta atenção numa parada. Eu sempre digo que você precisa, para você ser um multimilionário, ou solucionar problemas em escala, ou, como eu disse ontem, inclusive, solucionar problemas de alto valor. Se você soluciona problemas, se você não quer entrar no jogo da multiplicação de horas, que é onde mais formam-se multimilionários, você precisa de uma coisa. Você precisa de solucionar problemas de alto valor. Como assim? Ó, a casa que está aqui ao lado da minha é uma casa de 30 milhões de reais. Só ao invés de você vender casa de 150 mil, 200 mil, você vender essa aqui, uma casa de 30 milhões de reais, opa, nós estamos falando de uma comissão bem interessante. Se for 5%, olha aí, 30 milhões, eita coisa linda, hein? Que coisa bela. Nós estamos falando de mais de 1 milhão de reais de comissão. Ó, 10% seria 3 milhões, 5%, 1 milhão e meio. Sacou? 1 milhão e meio. Olha que interessante. É, então, no único negócio, onde você pode, inclusive, estar trabalhando sozinho, é possível. Agora, essa mentalidade do trabalhar sozinho, mesmo quando você está falando de negócio de alto valor, cara, não rola sozinho. Sempre tem uma, duas, três pessoas envolvidas, direta ou indiretamente. Negócios de alto valor não são feitos isoladamente. Você pode não precisar de 200 funcionários, 200 colaboradores, mas você vai precisar sempre de um, de dois, de três. Então pense sempre em termos de multiplicação de horas. Pensa assim, ó. Quantas horas vocês trabalham por dia? Gente, deixa eu saber aqui. Quantas horas vocês estão me assistindo que trabalham por dia? Deixa eu saber. Quantas horas vocês trabalham por dia? Deixa eu dar uma aula para vocês aqui, legal. Quantas horas sobrenaturais? Bora! Quantas horas vocês trabalham por dia? 12 horas. 12, um dia sim, um dia não. Tenho que prezar, em média 16. Média 16. O que mais, gente? Fala pra mim aí. 48 por enquanto. A Patrícia falou 48 e muita gente deve estar pensando assim, ué, como assim 48? Se o dia só tem 24 horas. Então, aqui a Patrícia é minha mentorada, né? Então, ela já pegou a manha. Só paro pra dormir. Ô, gente, eu já fui como vocês, extremamente orgulhoso. De falar assim, eu trabalho 12 horas por dia, eu trabalho 14 horas, 16 horas. Mas preste atenção numa coisa. Isso não é nada. 12 horas por dia, 14 horas por dia não enriquece. Por quê, Paulo? Porque é pouco. É mesmo, Paulo. Não é sobre a quantidade de horas que você trabalha. É sobre a quantidade, observa o que eu vou te falar agora, de energia gerada para o seu negócio. Exemplo. Eu sempre dou o Janguei aqui como exemplo, né? Ele tem 13 mil colaboradores no grupo Ser Educacional. Então, 13 mil pessoas trabalhando 8 horas por dia dá 104 mil horas por dia. 104 mil horas. Ô, Paulo, você é doido? Que conta é essa que você fez? Não, moço. É só você pensar assim, ó. A gente tem que pegar 10 toneladas de feijão e levar de um condomínio aqui, Alphaville, para outro. Pensa você trabalhando 16 horas por dia versus 13 mil pessoas trabalhando 8. Quem vai terminar primeiro? Janguinha tem 13 mil pessoas para carregar os sacos de feijão, para ficar para todo mundo entender, tá? Vou falar assim. Janguinha tem 13 mil pessoas para pegar o saco de feijão e levar. E você trabalha sozinho. Você é fodão. Você é fodão.
Fala pra mim, quanto tempo você vai demorar? O que o Janguê vai fazer em um dia, você vai fazer em 30 anos. Ou, se liga, o que o Janguê vai fazer num dia, você vai fazer em 30 anos. Sacou? Então você precisa hoje entender, para criar uma empresa multimilionária, você precisa aprender sobre multiplicação de horas. Multiplicação de horas. Até dá para fazer sozinho ou quase sozinho, se você estiver falando de um negócio de alto valor, como eu falei aqui da casa. Mas, cara, de regra, você vai sempre criar. Sacou? Então, você que está me assistindo, cara, e tenta isso de uma vez por todas. Você precisa aprender a multiplicar as suas horas. Ei! A colega falou assim, quem é cabeleireira é um trabalho braçal? Então, querido, sem dúvida. Ela pode trabalhar 16 horas por dia. Cara, vai morrer pobre. Não tem como. Ô Paulo, mas ela pode se tornar a pessoa top, a melhor do Brasil. É, de fato, mesmo trabalhando com as próprias mãos, se estiver falando de, por exemplo, arrumar noivas, dá inclusive para ganhar bastante dinheiro, mesmo trabalhando, né, bastante dinheiro dependendo da perspectiva, né? Mas, tipo assim, dá para ganhar 20 mil, 30 mil, 40 mil, tenho certeza que as tops fazem isso. Mas eu tô falando de empresa multimilionária, né? Tô falando de você fazer multimilhões, muitas vezes no mês. Eu levei 29 anos. Eu levei 29 anos. 29 anos para bater o primeiro milhão. Depois eu reduzi para 2 anos. Depois eu reduzi para 1 ano. Depois eu reduzi para 6 meses. Depois eu reduzi para 3 meses. Depois eu reduzi para 1 mês. Até que a gente já chegou a fazer 1 milhão em um dia. E uma hora. Só que mudando o modelo de negócio. A Patrícia ali, ó, nossa mentorada lá de Paris, falou assim, é só treinar outras pessoas. Exato. A Patrícia era uma pessoa que fazia um trabalho extraordinário, só que ela não estava multiplicando as horas dela. E aí eu ensinei para ela, cara, você tem que multiplicar suas horas. O caminho do enriquecimento é por aí. Você tem que ter outras pessoas. Você que quer ser um multimilionário, você tem que, cara, uma sacada que eu dou para você de manhã, aprenda lidar com pessoas. Ó, o do médico falou assim, ó, depois que eu fiz o HP, hoje eu tenho 20 colaboradores. Você tem que aprender a lidar com pessoas. Quando você aprende, cara, a lidar com pessoas, nossa, o jogo muda de figura. Se ligou? Por quê? Porque você aprende a multiplicar suas horas. Se você tá sempre na força do braço, sempre na força do braço, cara, a coisa não funciona para você. Então, aprenda de uma vez por todas, multiplicação de horas. Então, primeira coisa, senhores, tamanho do mercado. Entre em um mercado multibilionário. Primeira coisa para criar uma empresa para criar uma empresa multibilionária. Entre no mercado multibilionário. Segunda coisa que você precisa. Modelo de negócio multimilionário. Modelo de negócio multimilionário. Você trabalhando sozinho, ali, ó, cortando, fazendo sobrancelha, cortando cabelo, não é. Agora, criar uma equipe, criar salões, criar franquia, opa, é isso aí. Então, primeiro, mercado, entrar no mercado bilionário. Segundo, modelo de negócio que leve ao 1 milhão. Terceiro, multiplicação de horas. Multiplicação de horas! Como é que é, Paulo? Multiplicação de horas, senhoras e senhores. Pense a partir de hoje como você vai multiplicar suas horas. Como você vai multiplicar as suas horas. Pelo amor de Deus, pelas barbas do profeta, pelo amor dos meus filhinhos, como diria Silvio Luiz. Aprenda hoje a multiplicar as suas horas e saia da escravidão. E saia da escravidão. Olha, enquanto eu tô aqui, tem outras pessoas do meu time que estão produzindo. Você entende o jogo? Então, querido, aprenda isso. Isso muda completamente o jogo. Quem quer mais, senhores? Fala eu. Quem quer mais? Vai. Bora mandar pra 10 pessoas de novo? Bora. Manda aí pra 10 pessoas, bora. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10. Pronto, mandei pra mais 10 pessoas. Que tal? Manda pra mais 10 pessoas aí. Bora. Segundo dia da volta da live das 5h57 da manhã. O pessoal ainda tá sabendo. Não mandamos avisos nos grupos aí. Tínhamos que ter mandado. Prepara aí, pessoal, nosso time pra gente mandar aviso nos grupos aí, tá? Na hora que a gente entrar. Manda aí pra 10 pessoas, senhores. Beleza. Querido. Anota aí. Apostar em grandes ideias. Apostar em grandes ideias. E pra não ter aquelas pessoas que vão ficar simplesmente sonhando devagar, nunca faz nada. Aqui eu quero dizer que o cara tem que ser um sonhador prático. Paulo, o que que é ser um sonhador prático? Ser um sonhador prático, né, apostando em grandes ideias, é o seguinte. Cara, você decidiu que você vai lançar um foguete no espaço. Decidiu isso? Beleza. O que você vai fazer hoje? Você vai varrer um chão para poder dar sequência nesse projeto? Porque você varrendo o chão hoje, você vai ganhar dinheiro para você comprar um livro, para você estudar ou comprar um curso e tal. Cara, faça. Faça, vai. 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 Simplesmente vá. Sacou? Mas faça. Agora, não interessa se você está ganhando 1.000, 2.000 ou 3.000. O que interessa é se a ideia na qual você está apostando, ela é grande. Por que isso, Paulo? Obrigado, Bruno. Por que isso? Vou te explicar por quê. Alguns de vocês não fizeram ainda o plano de faturamento para 2024. Quem já fez, fala eu já. Quem já fez, quem ainda não fez, fala eu não fiz. E eu quero que vocês entendam uma coisa. Se tudo der certo no que você planejou para 2024, vai ser sucesso ou fracasso? Porque às vezes, se tudo der certo, ainda vai dar errado. Por que, Paulo, que vai dar errado? Porque você está pensando pequeno demais. Pensa comigo. Você está estudando aí para passar num concurso para ganhar 2.000 reais, 3.000, 4.000, 5.000 reais. Cara, se tudo der certo, ainda vai dar errado. Se você não estiver usando como trampolim para depois você ir para outro nível e tal, como eu já usei lá atrás, se é para você ficar lá, cara, se tudo der certo, deu errado. Sacou? Então, observa uma parada. Eu não estou falando para você ser aquele sonhador que não faz nada. Estou falando para você ser um sonhador prático. Mas se você quer criar uma empresa multimilionária, você tem que apostar em grandes ideias. Você tem que apostar em grandes ideias. Eu vou fazer uma imersão esse final de semana. Aqui, ó. Negócios milionários. Cara, deixa eu te falar uma coisa. Tem pessoas que iam passar os próximos 10 anos da vida, nunca iam bater milhão. E eu tenho certeza que vão nascer, ó, escuta, vão nascer multimilionários nessa imersão. Eu tenho certeza, vão nascer multimilionários nessa imersão. Eu vou ensinar para os caras como lucrar com imóveis de leilão. Eu vou ensinar para os caras como lucrar através de loteamento, como lucrar através de importação, como fazer, mais específico, de 10 mil a 1 milhão de reais por mês através de leilão, loteamento, importação. E vou ensinar também para os caras sobre time de vendas. Como assim, Paulo? Sobre time de vendas. Vou ensinar como que o cara cria um time
para vender um produto extraordinário que realmente gere transformação na vida das pessoas. Vou ensinar como que quem quer se tornar um mentor, como que ele cria um negócio que impacta a vida das pessoas, que gera transformação. Então veja, são cinco pilares para criar um negócio multimilionário. São 3 dias extraordinários. Então observa uma parada, esse é o modelo de negócio multimilionário. Porque não é só eu que ganho, as pessoas também ganham. Tem pessoas que só... Cara, você não tá entendendo. Você não tá entendendo, você que tá me assistindo. Tem pessoas próximas a mim aqui que tinham comprado imóvel. Elas estão se desfazendo do imóvel pra comprar um imóvel no leilão aqui perto, através das estratégias que eu passei. Várias pessoas vão falar assim: Paulo, na primeira hora de imersão já se pagou. Tem pessoas que nem vão chegar aqui e já vão falar assim: Paulo, já se pagou. Só de eu ter pesquisado antes de chegar na imersão sobre leilão, sobre loteamento, sobre importação, já se pagou. Sacou? Aliás, nós estamos aí na última hora para você estar com a gente, tá? Então, Paulo, eu quero participar, Paulo. Independente de grana, eu quero mudar de vida. Cara, faz o seguinte: toma a decisão, deixa de ser frouxo. Coloca o DDD e o número aqui, que o pessoal do meu time vai entrar em contato com você, vai. Coloca seu DDD e seu número aqui, que o pessoal do meu time vai entrar em contato com você. Coloca o DDD e o número aqui, que o pessoal do meu time vai entrar em contato com você. Toma a decisão. Paulo, não posso esse final de semana. Você vem depois, dou outra oportunidade. Mas eu vou te falar, viu, doutora Ailana Barbosa? Eu tô na expectativa poderosa, maravilhosa. Vai ser forte, viu? E não só na expectativa, eu tô produzindo pra ser extraordinário. Vai ser forte. Esses dias aqui, eu tô fazendo a live. E aí faço minha corrida de 5K, faço mais algumas coisas aqui rapidinho e depois já era. Tô trancado, só preparando. Ontem, pra vocês terem uma ideia, a sala já ficou pré-pronta pra nossa imersão. Então, deixa eu te falar uma coisa, vai ser poderoso. Fala, Tita Vieira! Se ligaram no movimento? Então, quem quer criar um negócio milionário e fala assim, ó, eu quero não, só falar eu, só eu tá bom, fala assim, ó, eu. Você pode se levantar hoje para um novo tempo, você pode se levantar hoje para uma nova história, você ligou? Você pode se chamar para um novo tempo, você pode entrar num novo tempo, numa nova história. Bora fazer acontecer? Bora? Bora fazer acontecer? Querido, bom, Geraldo, faltam 3 minutos aqui para encerrar essa live. E nesses 3 minutos, eu quero usar para declarar coisas poderosas sobre a sua vida. Eu quero desejar que você tenha um dia grandioso. Você que está chegando agora. Que você tenha um dia completamente extraordinário. Que você tenha um dia que você o torne ímpar. Que hoje seja um dia, Angélica, Helder, completamente único na sua vida. Que hoje seja um dia onde você encontre os mistérios do Senhor para a sua vida. Que hoje seja um dia onde você tomou as decisões que você precisava tomar para você alcançar o que você nunca alcançou. Que hoje seja um dia onde você demita da sua vida as pessoas que não
precisam estar perto de você, que não é para estar perto. Que hoje seja um dia do chega. Chega. E que hoje seja um dia onde você dá início a um novo tempo. Você que falou assim, eu vou viajar, um dia que você vai tirar o passaporte. Você que falou assim, cara, eu vou comprar minha casa, um dia onde você já começa a pesquisar ali qual é o imóvel que você vai comprar. Que hoje seja um dia que você dê um basta na ansiedade, porque a fé vai vencer o medo. Que hoje seja um dia de fé, que hoje seja um dia de poder, que hoje seja um dia de transformação, que hoje seja um dia onde a coragem vence o medo. A fé é uma forma de você se tornar amigo de Deus, amigo dos planos do Senhor. O medo é, sem dúvida, uma forma de você se aproximar do diabo. Ei, que hoje seja um dia onde você diga, eu te amo. Que hoje seja um dia onde você dê abraço em quem você nunca deu. Que hoje seja um dia onde você se declare para sua esposa, onde você se declare para os seus filhos. Que hoje seja um dia onde você reconheça o valor das pessoas na sua vida de uma maneira completamente especial. Que hoje seja um dia completamente incrível. Que hoje seja o primeiro dia de um novo tempo, o primeiro dia de uma nova história. Que hoje seja um dia onde você comece a se alimentar melhor. Que hoje seja um dia onde você comece a correr. Pode não ser 5 quilômetros, mas que você comece a correr pelo menos 1 quilômetro. E você declara assim, poxa, é o dia 1 de 365, correndo 1 quilômetro todos os dias, correndo 3 quilômetros. Que hoje seja o dia 1 de 365, lendo livro todos os dias. Que hoje seja o dia 1 de 365, onde você passou a cuidar das suas finanças, onde você não é mais escravo, cara. Definitivamente você não é mais escravo dos seus hábitos. Na verdade, agora os seus hábitos produzem para você. Que hoje seja um dia onde você use a sua boca para viver o sobrenatural. Escreva aqui para mim assim, eu sou sobrenatural. Que hoje seja um dia sobrenatural. Que hoje seja um dia onde você vá para o quarto e você eleja um determinado quarto na sua casa, um cômodo na sua casa como um quarto de oração. Que hoje seja um dia onde você passa a dizer assim, sempre que eu for fazer alguma coisa, primeiro eu vou para algum lugar, eu vou falar com Deus e eu vou perguntar o que Deus quer para a minha vida. Eu vou perguntar, eu vou desenvolver intimidade com o Senhor, eu vou desenvolver intimidade com meu Pai. Que hoje seja um dia onde você fale para as pessoas aquilo que você nunca teve coragem de falar. Que hoje seja um dia onde você volte a ter metas na parede, ou passe a ter metas na parede se você nunca teve. Que hoje seja um dia completamente especial. Que hoje seja um dia de gratidão imensa. Que hoje seja um dia onde você agradece as pessoas pelo que você está vivendo, onde você agradece a Deus, que hoje seja um dia onde as pessoas percebam que você virou uma nova pessoa. Cara, realmente o Rodrigo, realmente o Mike, realmente o Roberto, realmente a Catinha, realmente o David virou uma nova pessoa. Eu nem o conheço mais. Que hoje seja um dia de decisão. Porque decisão muda destino, decisão muda direção, decisão muda tudo. Decisão seguida de condição e repetição muda completamente o jogo. Querido, quer estar comigo nos próximos dias aí? Coloca seu DDD e o número aí. Paulo, eu quero. Quero inclusive passar um dia com você, viver um dia de milionário. Quer viver um dia de milionário comigo? Coloca seu DDD e o número aqui. Coloca aqui, ó. DDD e o número. Foi um prazer estar com vocês. Deus, muito obrigado por mais essa live. Que cada um saia daqui ricamente abençoado, altamente favorecido, profundamente amado. Que eles possam ser impactados pela tua presença, pelo seu amor. Senhor, muito obrigado por mais um dia, pela minha esposa. Muito obrigado pelo descanso tão maravilhoso que eu tive nessa noite, a ponto de acordar sem um despertador. Muito obrigado, Senhor. E que cada um saia daqui cheio do seu poder, cheio da sua graça. Que cada um saia com uma energia diferente para fazer coisas extraordinárias nesse dia de uma maneira completamente especial. Gente, beijo. Tira o print aí, vai. Tira o print. 10 segundos para tirar o print e me marca lá.
Bora. Tamo junto. E vai que dá.